Naquela casa tem inimigo. Yeah.
Localiza, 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 localiza. Mano, aqui tem inimigo. Mano, lá em cima, lá em cima. O problema tá lá em cima. Merino, você tá onde? Merino é grana maluco, é? Merino é maluco, mano. Merino é maluco, foi para onde? Nós não pane com ela fugia, a lutear, mano. Eu tô sem material, você tá aí pra morrer. Nem adianta, porque eu tô sem material. Thank you.
reventar. Tem mais um de cada. Simplesmente o caso morreu de queda. Olha a nave mais lá em cima. Tu ia estar assistindo a Não, toma assistir. Tem que destruir essa nave. Quer dizer que acho que vão lhe curar. Não adianta subir, bué, vão me destruir mesmo. Purple on energy, LOL bitches, you kidding me?
No way, dude. Purple on purple on energy. LOL bitch, you kidding me? Money tree, money tree. Money from Niagara, fucking tree. Show me that shit, bitch, you silly. I put my hair back like really. Stop for a pot like a skillet. That bitch, I'm making a killing. Purple on purple on energy. LOL bitch.